Estúdio PC. Melhor preço. Melhor atendimento. Titan! Fafafá! Que isso, Jean? Farofafá? Farofafá! Que isso? Uou! Olha, não tô entendendo esse mapa não, eu sei que... Olha, eu tô vendo os caras do Chris caindo. Tá vendo os caras... Como? Ou não é do meu time, será? É do seu time. É do meu time. Se eu dar, caiu lá longeão, então. Eu tenho que seguir o meu time pra poder... Eles que sabem o caminho, porque eu não sei, né, então... Eu tô seguindo o meu. O meu parece sair na frente. Eu saí sozinho, Cris. Me larga lá atrás sozinho. Sim, eu também. Me larga lá atrás. Isso pode. Opa, tá uns vagabundos na frente. Com certeza que ele deve estar naquele rolo ali. Tô nada. Com certeza você tá. Tô vendo nada. Eu não tô aqui, não. Não, não tá, não. Aqueles. Naqueles, naqueles, né? Vagabundo. Cadê? Então vai. Vagabundo. Ah, não tem nenhum do Chris aqui. Liberei o time do Chris inteiro, mas sentava aqui não. Tem metade do seu time. Opa, tem uns barulhos diferentes, hein? Que é isso? Barulho diferente. Sei lá. Eliminei teu time todo. Sei. Eu que eliminei o seu. Vai, vai, vai. Não! Ah, eu tava com a minha arma secundária. Aham. Eu também, eu tava com a minha terceira área. Sim, é que você não pegou lá o assalto, vagabundo. O quê? Você pegou o fuzileiro. Não, não, problema seu, você mandou pegar tanque. Sim. Se você, só isso. Peraí lá, pega o... Não, olha. Você falou pegar tanque. Você pegou o spy porque você quis pegar, problema seu. Agora não chora. O choro é livre. Você vai ver. E cadê meu titã? Titã? Ah, tá demorando um tempão pra nascer. Ah, não. Por que não? Ó. Pronto, eu tô vendo que o titã do Chris já nasceu. Que isso? Tem uma nave só voando aqui em cima de mim. Que isso? Nave? Sacanagem. O quê? O cara caiu tudo em cima de mim aqui do seu time. Sério? Sim! Sai correndo aqui, tá louco. Track perigoso. Olha, então já tava pra lá. Sei nada não. Como não sabe? Você me vê quando eu atiro, faz uma bola maior no minimapa. Sim, eu tô ligado. Eu descobri isso hoje. Mas cadê você, Cris? Tem um vagabundo aqui. Como que pode? Essa arma é muito ruim. Não mata com um tiro. Nunca vi. O track é pra matar titã e não mata gente. Eu já vi o Jean. Como que já me viu? Cadê você, Jean? Não tô gostando disso, não. Você se move muito, cara. Tem que ficar mais parado no lugar. Sim, tô te procurando. Quem procura acha, tá ligado, né? Sim, conheço esse ditado, quem procura acha. Então vai, cadê você, Chris? Agora você sabe onde que eu tô. Você também já tá com o seu titã, duvido nada. Opa, o que é aquilo ali, hein? O quê? Eu não sei, só sei que nada sei. Olha que vagabundo. Vagabundo. Nossa, esse fita é muito louco, Chris. Como assim? Eu já tô morrendo. Morra. O que você fez, Chris? O quê? Sei lá. Ai, meu Deus. Ah, eu vou morrer aqui nesse treco. Mas esse é o objetivo. Morra. Então vai. Olha que vagabundo. Como que eu... Ah, era pra mim pular pra... Por quê? Morreu? Sim. Eu fui descer do meu titã, adivinha como que eu desci? Vai pra baixo. Sim. Eu ia descer pra cima. Sai correndo, Chris tá vindo atrás de mim. Você vai apelar! Tá louco? Que desespero! Olha pra trás, vê o Chris. Negócio desse tamanho correndo atrás de mim. Tantan. Pô. 2 minutos pra nascer meu titã de novo. Cadê você, Jean? Tô aqui. Eu tô te vendo, você tava no centro aí, ó. Olha lá. Já tirou você. Opa! Sai, meu Deus, corre. Entra aqui. Só porque eu não posso entrar aí? Sim, vem aqui, Chris Reiki, tá de convidado, entra. Olha, vi uma barra passando do meu lado aqui, só ouvi o rastro dela. Dá pra você entrar aqui sim, Chris, tem uma entrada. Será? Opa. Sei lá. Vamos ver. Deu mesmo. Ai, meu Deus. Corre, negada, corre. Como? Nossa senhora! Ai, meu Deus.
Não é possível, mano. Acabou minhas balas, Cris, da minha arma. Onde você foi? Vou destruir seu titã sozinho, vai ver. Ah! Oh, yeah. Tá, galera, vamos ficar todo mundo junto aqui. Todo mundo junto. Proteja. Proteja o titã. Titã. O que vocês estão se movendo? Estão avançando pra onde? Avançando pra onde? Fica aqui, time. Fala. Stick together, team. Stick together. Opa, chegou uma nave lá. Eu vi uma nave chegando. Sim, chegou uma nave aí. Sou eu que tô chegando, Chris. Não vai. Jean. Se eu ficar embaixo do meu titã, será que eu morro? Para que ele estiver caindo? Não. Não quero testar isso, não. Igual o Chris tentando entrar dentro do meu titã. Olha que vagabundo, já me viu. Mentira. Esse meu titã não tem escudo, só tem vida, parece. Agora o seu vai morrer. Olha que vagabundo, despistou os trecos. Pode voltar, esse aí é um tiro comum mesmo. Esse aqui eu quero ver se eu voltar. Não, eu morri junto! Uma pancada só. Droga, velho, ok. Spread out, team, spread out. Agora é a sua vez, Chris, de ficar tentando me pegar. Fica meio que ratinho, né? Tipo Tom e Jerry, isso aqui. Opa. Como? Eu sei que tá de titã. Que foi? Não tem como estar de titã já. Titã! Não, mentira isso. Não tem como estar de titã, não. Pelos poderes de titã! Ah, é do meu time isso aqui. Tô sentando o dedo num cara, é do meu time. Titã! Titã só tá vindo lá. Titã tá vindo, galera. Corre, molecada. Corre, negada. Corre, que Titã tá vindo. Mentira. Cadê você? Olha, o Chris tá lá na frente. Que isso? Minha tela ficou preta e branca. Por quê? Chris, tá acontecendo alguma coisa estranha aqui. A tela do meu titã ficou preto e branco. Por quê? Não sei. Fica aqui dentro, né? Oh. Ah, vagabundo. Vagabundo. Vai ver. Então vem, Chris. Vagabundo, vai morrer pro titã. Olha, o titã tira depois, se tiver morto. Sim, mas o titã é bolado, Chris. Eu te matei, o titã me matou. Vou deixar ele atirando sozinho, né? Mais bolado sozinho do que comigo dentro. Caraca, que sacanagem, velho. Ai, ai. Eu só desci do treco, o Titã foi lá e me vingou. Vagabundo, boa, boa ideia. Trabalha em equipe, Titã. Dois é melhor que um. Ai, cadê você? Ah! Vagabundo. Então vem, vagabundo. Opa, pegou. Oh yeah. Morreu? Sim, pro escudo seu. O escudo acabou. Eu fiz errado, morri para minhas próprias balas. Vamos lá, galera. Vamos ficar junto do time, pra o time me ajudar. Ai, meu Deus. Eu vou morrer pro próprio time seu. Ai, dá pra correr. Vai, morre na granada. Pô, não morreu na granada, não. Como assim dá pra correr? Tô escutando alguém. Cadê o seu titã que fez? Essa pistola é inteligente, ela é da hora. Pena que ela não funciona em você. Ah, é. Sim. Pô, gente, até fica tão grande no minimapa, porque eu não tô vendo. Ah, sim, tá vendo. Tá vendo agora? É? Sim. Tô vendo. Opa. Cris, vagabundo. Opa, ferrou. Me viu. Olha que vagabundo mandou isso tudo pra me matar. Ah! Oh yeah, bitch! Vem correndo lá. Nossa, você me deu um tiro, eu voei longe. Pô, tem uns caras imortais aqui no teu time. Sim, cê. É difícil acertar, né? Olha isso! Será que devia respirar perto dele, dos caras morrer. Sim, né? Peidou, morreu. Morreu. Olha o pé de vagabundo seu ali. Tô bem, Chris. Agora, pode vir. Posso ir? Dá pra passar aqui? Não, não dá. Eu tô tentando entrar pelas escadinhas, não vai, Chris.
Tem que ir pela rua. Olha, já vi, me viu. Sim, andando de um tamanho na rua, não vou ver. Até treme. Não tá. Não, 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 não. Pô, tem que acertar na cabeça esse treco. Mentira, cadê meu escudo? Vai. Porra! Corpo a corpo, corpo a corpo. É de corpo a corpo, malandro. Sim, corpo a corpo. Nossa. Opa, ferrou. Ferrou, ferrou. Ai, ferrou nada. Meu Deus, ferrou. Quem morreu? Nós dois. Não, eu não, baby. Eu tô vivo, moleque. Olha que vagabundo. Você tá voando lá. Ah, não. Briga de titã. Então, briga de titã. Deixa o titã brigar lá. Eu saio fora, ué. Você não é de titã também, não? Eu sou um titã. Vitória, olha isso. Cadê a saída? Corre, negada. Vai pra saída. Sai de perto, Cris. Alô, G, alô, G. Pega o G, pega o G. Pega nada não, pega nada não. Cadê? Pra onde que eu já fui? Tô escondido aqui, cadê minha nave? Ó, a nave do Jet tá pra lá. Me larga, me larga. Me larga, Chris. Ai, eu caí. Ainda bem que eu sou meio que Spider-Man. Eu posso andar pelas paredes. Pra lá? Como assim pra lá? Onde que tá essa nave? Cadê? Minha nave não aparece logo? Aparece logo, nave. Eu quero ir embora. Eu já perdi. Elimina os pilotos. Quanto andar navio? Chegando 7, 6, 5. Não, cadê? Eu já passei. 2, 1. Pum, entrei. Ai, eu já tava lá em cima. Destruiu a nave, destruiu a nave. Granada, cadê você? Cadê você? Pode tirar aqui, vagabundo. Manda granada. Manda granada. Não, volta já. Não. Ah, vagabundo! Fugiu! Bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa aí seu gostei, seu comentário favorito. E a gente se vê aí na próxima.